Então, bom dia. Bom dia. O que estamos fazendo? Nossa água da floresta. Colocar água na floresta? How do you say que water? É, molhar as plantas? Olhar essa planta. É, ou colocar água? Ai, comadre, como que fala, hein? Ai, como que fala? Colocar água nas plantas, olha, é isso mesmo. Fiquei meio confundidinha. E me conta, olha, como que está a sua vida no Brasil? Muito boa. Você acha que é muito boa? Sim. É, você levanta cedo, né? Você, qual a cluca tu varque, né? Que horas que você acorda? 5:30. 5:30 da manhã todo dia? Aí tem plantas para colocar água. Que mais nós fazemos? Tem a cozinha para limpar, hein, olhe. Ó, a cozinha tá suja, tem muita louça para lavar lá embaixo. Ai, fruto, Ai, meu fruto, amor, mas você vai ter nossa. que fazer. E olha, cuidado, não faz barulho aí, ó. Ai, a plantinha, olha lá ela, cuidado, Olafur. Be careful, the bird. Gente, ela não sai de lá, mesmo jogando água, olha como ela fica quietinha. Olha que calma, como ela confia na gente. Ali, É ó. mais grande todos os dias. A planta. A planta. Não, mas the bird, do you know the bird? Sim. Pois é. A planta. Lá, pois é. Ele tá jogando água. E o passarinho não sai. O Fucla. Airbnb. Ele está usando. O menino é nem intimidade com a gente, que ele já sabe que. Você conseguiu ver como é daqui, ó, o ninho, tá vendo? Naquele cantinho lá. Ele aluga da gente, só que não paga imposto. Mas esse Airbnb aí não paga nada, Olafur, for free. Não, E muitas não. Não estou pessoas falam. parando. Pois é, muitas pessoas falaram se ele aqui não traz piolho pra casa. Olha, comadre, eu não sei. É rolinha, tá? Eu não sei. E olha, 6:40 da manhã já tá o sol assim, ó. E outra pergunta, olhe, nós não vamos caminhar de manhã, não? Não, Que horas que a gente depende do caminha? dia, mas melhor. No final do dia é melhor, não é? A gente tem Melhor. mais energia para caminhar. Melhor. É isso, essa manhã aqui, linda. Ai, eu amo esse cantinho. E uma coisa que você sempre me pergunta, comadre, é sobre esses santos aqui. Se a minha igreja que eu frequentei, coisa dos santos, não tem problema nenhum. Parei, vamos lá. Você me pergunta se a minha igreja tem santos. Eu digo que não. Mas pra Joana, não tem problema nenhum de eu ter aqui, tá? Deixa eu te contar uma coisa a respeito de santos que vale a pena a gente conversar. É o seguinte, comadre. Ai, você vai me perguntar da pele, ó. Tá vendo? Nós estamos hoje terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Estamos no quinto dia. O pescoço ainda falta descascar. O rosto tá bem legal. Então vamos falar dos santinhos que nós temos aqui, que é uma coisa que você pergunta, se tem a ver com a religião. Você que sabe, eu frequento a igreja de Jesus Cristo Santo dos Últimos Dias, mas não é nada daquilo. Ai, você tem. Não, não. Eu frequento a igreja, eu gosto da igreja, me sinto feliz. Tudo isso a gente. Nós conversamos. Agora, esses santos que aqui estão, eles têm um significado importante para mim. Entendeu? Que respeita todas as outras religiões. Não tem problema nenhum. E por que aquele santo tá aqui? Esse santo dali, a Nossa Senhora da Penha, porque é a padroeira do Espírito Santo. E quando eu era criança eu sofria muito, eu ia pedindo lá força, ajuda para eu passar de ano, principalmente que eu era ameaçada de apanhar. E apanhava muito, apanhava muito. E se eu não tirasse notas boas, e eu sofri um pouco de dislexia, às vezes eu não entendia muito bem as professoras. Enfim, eu ia lá pedir para poder ajudar. Então, essas imagens dessa subida para o Convento da Penha me fez refletir muito na minha vida. Então eu trago ela comigo. Agora, o Santo Expedito que ali está, ele veio em São Paulo, em uma época onde que eu estava passando muitas dificuldades financeiras. Eu estava numa igreja católica, Santo Expedito, e orei. E eu tive uma bênção.
E é isso, comadre, essa mistura de religião assim. Aqui é o nosso Brasil, o nosso mundo. E eu frequento a Igreja de Jesus Cristo dos Santos nos últimos dias, mas eu vou na Católica com a minha irmã e tem os santos aqui. Mas tem essa santa nova. Essa daqui é Santa Luzia. A minha sobrinha, depois que a mãe dela faleceu, precisou de deixar algumas coisas aqui em casa. E aí, no meio daquelas bagunças todas, acabou aparecendo a Santa Luzia no meio das bagunças. Aí eu peguei e coloquei aqui. Caso ela queira, pode levar para ela. Senão vai ficar aqui comigo por enquanto. Porque todo mundo tá muito felizinho protegendo a casa. E o nosso canto especial é esse aqui, ó. Deixa eu pegar um pano para secar aqui agora. As minhas plantas que você gosta, eu gosto de mostrar para você. Pé de cajá, comadre, dá cajá o ano todo. Às vezes eu acho que esse galho vai despencar no chão. Eu fico até preocupada. Mas aí, olha, a gente acaba vendo que não. Aqui, por exemplo, esse aqui, ó, tava lotado. Tinha 15 cajá pendurados aqui. Eu falei, gente, não vai aguentar. Aí envergou, agora levantou, ficou forte. E ó, como que eles começam? Aqui, de acordo que vai pesando, ele vai descendo, vai descendo, vai descendo, vai descendo, vai descendo. Igual acontece ali na copa, tá vendo? Os pequenininhos. E o café tá muito bonito. Tem aqui dois cafezinhos que eu deixei, porque eu lavo, gosto de mostrar pros amigos dele quando ele tá fazendo vídeo de conferência aqui, videochamada. Aí deixei esse café aqui que eu não tirei, deixei aqui. Agora não sei se pode deixar, mas eu deixei. Ó, tem outro aqui, ó, tá vendo, ó? Então tem outro aqui. Aqui está a jabuticaba, os pés de laranja. Pé de laranja eu nunca tive sorte com pé de laranja. Vamos ver, esse aqui pelo menos está bonito. Olha esse aqui, que lindo. Olha esse como está, comadre. Olha isso. Olha isso, que maravilha. And then I ask, oh. Olha quanta jabuticaba, vai estar lotada, é isso. Hein, olha, deixa eu fazer alguma coisa aí também. Feliz dia das Das mães, pois é. Mas e você vai fazer tudo sozinho? Vai limpar tudo? Isso tá cheio de coisa, né? Então, tá, feliz dia das mães pra você também, comadre. Olha essa daqui, comadre. Olha essa daqui, quantas flores. Como que tá lindo esse. Aqui, ó. Passarinho já veio aqui comer um. É. Olhe, já terminou de lavar as louças? Paciência? Como que a gente vai ter paciência nisso aqui? Olha essa situação. Pois é, a gente tem coisa, comadre. Essa semana algumas coisas não andaram conforme era para andar. E ontem a gente recebeu um monte de gente em casa. Olha como tá o chão. Deixa eu dar um zoom aqui para você ver. Olha isso, ó. Olha isso. Viu? Toda você, todo você na caneca. Inclusive, comadre, se você ainda não comprou a caneca, pega o link aqui abaixo, tá? Que você vai gostar. E é pra você que estava com saudade da sua comadre trabalhando. Ela tá aqui, ó, dobrando roupa, correndo, porque isso tudo tem que terminar agora de manhã, porque daqui 40 minutos tem que estar pronta, linda, bonita, quer dizer, bonita, com a pele descamando, porque a gente vai para um evento. Agora sim, bom dia. 30 minutinhos depois. 30 minutos, meu amor. Olhem, pois é, nós temos o chão brilhando, bonito. E agora, ó, já vou tomar banho, arrumar a cama. Roupa já tá dobrada. Bora, comadre, bora que a nossa manhã já está começando. Olhem. Pra onde você tá indo? Como? Pra onde você está indo? Na igreja. Domingo nesse sol quente. E por que você não entra debaixo da ombrela, da sombrinha? Não, o sol brilha, mas você sabe que você tá com espelho, né? Pois
É, comadre, domingo é dia da gente ir pra igreja. Olhe, você continua lavando louça, meu querido? Ah, dia das mães, você lava hoje? E você tá feliz lavando louça, meu querido? Tem certeza? Ah, que interessante. Então você tá lavando louça feliz, né? Que maravilha. Comadre, é isso. Ó. Feliz dia das mães pra você. A gente vai tentar fazer um vídeo novo agora, daqui a pouco. O meu marido super lindo. Já tá lentilha aqui, ó. Temos receita de lentilha. Você gosta? Olhe, você continua lavando louça, meu querido? Ah, dia das mães, você lava hoje? E você tá feliz lavando louça, meu querido? Tem certeza? Ah, que interessante. Então você tá lavando louça feliz, né? Que maravilha. Comadre, é isso. Ó. Feliz dia das mães pra você. A gente vai tentar fazer um vídeo novo agora, daqui a pouco. O meu marido super lindo já tá lentilha aqui. Ó. Temos receita de lentilha. Você gosta?